que eu tenho aprendido de mais importante assim, sobre o empreendedorismo é que o empreendedorismo ele é uma atitude, acima de tudo. Ele é um jeito de... Ele é uma ética, um jeito de viver, de ver as coisas, de fazer as coisas. É, uma atitude empreendedora é muito mais importante do que você ter ou não ter um CNPJ, do que ter aberto ou não uma startup. Isso é só meio, é só ferramenta. Você pode tranquilamente ser um baita do empreendedor trabalhando com dinheiro do acionista, com crachá, trabalhando numa grande empresa. Você pode ser um grande inovador trabalhando numa corporação. Se você vai se conectar a uma oportunidade como pessoa física ou pessoa jurídica, no CPF ou no CNPJ, num contrato de trabalho mais longo ou mais curto, isso é secundário. O que eu acho que é importante falar em termos de empreendedorismo é a atitude, é o olhar empreendedor, é você se deixar mover, se deixar contagiar pela possibilidade de você criar alguma coisa nova, onde não existia, de você gerar soluções para as pessoas. E empreender é isso, é você resolver problema. Empreender é você procurar dor para resolver, procurar problema para resolver. Esse é o começo do raciocínio empreendedor. E, de novo, isso independe de onde você está e qual é a sua relação de trabalho com o lugar onde você está. Se você apenas olhar para a oportunidade que está ali pedindo para ser resolvida, você talvez vá fazer alguma coisa que vai te render dinheiro, mas que talvez em algum momento não vai ter nada a ver contigo. Então a minha recomendação é, coloque a tua energia empreendedora, ou primeiro desenvolva a tua energia empreendedora, esse olhar, essa atitude empreendedora, e depois foca ela em problemas que faça sentido para você também resolver. Se fizer só sentido para o outro, você vai ter um business, mas você não vai ter um propósito. Se você também olhar só para você, para o que você gostaria de fazer, para as coisas que você quer fazer, você pode ter um propósito, mas talvez não tenha um business, porque ninguém está disposto a pagar. Então, o ideal, o equilíbrio do empreendedorismo é você descobrir alguma coisa que parta da tua essência, ou que se conecte com a tua essência, com a tua causa, com o teu propósito, com o legado que você quer gerar, com os teus valores, com as tuas crenças, com aquilo que você não quer fazer. Saiba bem aquilo que não faz sentido para você. E tenta conectar isso com oportunidades. E as oportunidades são problemas que eu vou resolver para os outros. O empreendedor, ele é sobretudo um cara que tem que... Alguém usou a palavra empatia, e a empatia do empreendedor é essa, é olhar o mundo a partir dos olhos das pessoas que eu quero ajudar. E vou me remunerar, e essas pessoas vão me remunerar pelo valor da ajuda que eu consegui oferecer a elas. Isto é empreender. Eu já li uma outra entrevista sua, não sei se foi da confeitaria, em que você fala que um dos talentos que você tem é tomar boas decisões e rápido. Então eu tenho certeza que ao longo da sua vida você tomou uma série de atitudes muito bem pensadas. Por outro lado, eu tenho certeza que você teve fracassos retumbantes. Uhum. Então eu queria te perguntar algo em duas partes. Primeiro, como você, quais são os seus critérios pessoais para tomar boas decisões de modo rápido? E dois, como saber a hora de desistir? Eu acho que se eu fizesse uma autocrítica, uma autoanálise, eu acho que eu sublinharia esse ponto aí. Eu sempre fui um cara, eu prefiro tomar decisão rápida e errada, e aí consertar depois, do que embaçar muito uma decisão com uma taxa maior de assertividade. No entanto, eu já exercitei isso ao extremo, de tomar uma decisão muito rápida que precipita as coisas e aí não é legal. Então, hoje eu procuro manter essa agilidade, essa velocidade do processo de decisão. E aí vem um pouco pela intuição, vem um pouco pela checagem rápida das condições, dos fatores. Então, mas nunca deixar com que essa decisão... Você lembra de algum exemplo prático? Ah, cara... Basicamente tudo que eu construí até agora, né? Eu poderia estar pensando em lançar o Draft até hoje, fazendo conta, P&L, e pô, será que essa comunidade existe mesmo, não existe? Será que tem pauta? Será que são só meia dúzia de makers com algumas histórias ali e depois não tem mais nada? Será que as pessoas vão querer ler? E uma coisa que eu meio que aprendi agora com a nova economia, que é essa coisa de você aprender fazendo e de você planejar menos e fazer mais, ou seja,
Nada vai te ensinar tanto quanto você botar a ideia na rua, do que você jogar a ideia para ser sabatinada, do que desproteger a tua ideia, né? Apresentá-la ao mundo. É isso que vai fazer com que ela melhore. Não é ficar dentro da gaveta fermentando. E de alguma maneira, intuitivamente, eu sempre fiz isso. Nunca fui um cara de projeto dentro da parede, dentro da gaveta. Nunca fui um cara de ideia no papel. Sempre resolvi botar. E intuitivamente também, e até talvez por nunca ter tido muitos recursos, eu acho que eu sempre fiz isso do jeito certo, que é gerar projetos suficientemente pequenos que possam dar errado sem você quebrar. Né? Isso é uma síntese que eu ouvi da minha querida amiga Natália Garcia, do Cidade para Pessoas. E ela disse com aquele jeitinho dela assim, olha, nós precisamos de projetos suficientemente pequenos para falhar, aprender com eles e seguir andando. E quando a gente embaça muito, esse projeto cresce. Não tem nenhuma garantia muito grande extra de que o fato dele ficar mais inchado vá fazer ele ficar melhor. E aí, quando você tira ele, ele está tão gigantesco que quando ele erra, quando ele falha, ele pode quebrar o negócio inteiro. Então, é muito melhor. Eu adoro uma frase que diz o seguinte, nem um plano de negócios, por melhor que ele seja, resiste à primeira reunião de vendas com o primeiro cliente. Olha que frase boa essa, presta atenção. Nenhum plano de negócios resiste à primeira reunião de vendas com o primeiro cliente. Ou seja, a tua ideia nunca vai ser boa o suficiente, ou tão boa o suficiente a ponto do mercado não te ensinar. E a hora certa de desistir para fechar? A hora certa de desistir, meu irmão, essa acho que é a decisão mais difícil que tem, né? Essa é a decisão mais difícil que tem, porque é aquela coisa, né? Se você consegue prototipar, começar pequeno, pay as you go, learn by doing, você sabe... Aí não tem hora certa para começar, começa o quanto antes, né? Até porque se a ideia for ruim, você erra rápido, é o fail fast do Mark Zuckerberg. Eu vou te dizer o seguinte, eu acho que quando você se imagina no dia seguinte a uma decisão de impor um fim a qualquer que seja um sonho, projeto, processo, relação, quando você imagina que isso vai te, que você vai acordar no outro dia de manhã e a primeira sensação é de alívio, você tomou a decisão correta. Por mais que racionalmente você esteja dizendo, puta que pariu. Agora, às vezes, você acorda no outro dia e a sensação é de arrependimento, de remorso. Por mais que o mundo esteja te dizendo que foi uma boa, que legal, né, não sei o quê, pô, você vendeu a empresa, que maravilha, realizou. E dentro você está sentindo uma sensação de perda, de arrependimento, de peso. O duro é que essas coisas só aparecem no outro dia de manhã, né? No fundo, eu acho o seguinte, se você me permite, eu acho que eu me arrependi 90%, 95%, talvez 100% das vezes na minha vida, eu me arrependi por não ter feito, não ter tomado uma decisão. Por ter racionalizado muito, por ter tido medo, por ter tentado me proteger. Seja decisão de entrar ou decisão de sair, decisão de sim ou de não. Eu não me arrependi nem um décimo dos meus sims se comparado ao arrependimento que eu tenho pelos meus nãos, ou seja, de não ter ido, ou não ter ficado, né? Ou não ter saído. Então, se eu pudesse dizer alguma coisa, eu acho que vai. Adriano, muito obrigado. Obrigado a você. Adorei o papo. Valeu, muito obrigado. É isso, pessoal. Muito obrigado pela presença de todo mundo. Queria agradecer a Consul, Corleone, todo mundo que está aqui. E até o próximo episódio. Um abraço, pessoal.